Existem pessoas, irmãos, que o coração ferve de coisas ruins, só falar mal da vida dos outros, só julgar as pessoas, só condenar as pessoas, só acusar as pessoas. O coração ferve para fazer fofoca. Tem pessoas que não conseguem passar um dia sem falar mal de alguém, sem fazer fofoca, sem criticar alguém. Por quê? Porque o coração ferve disso. Isso não é bom, porque o coração do homem e da mulher de Deus tem que ferver de coisas boas, falar coisas boas. Além disso não ser bom, vamos ser sinceros, isso é feio, não é verdade? Isso é feio. Para um cristão, não convém a um cristão ficar julgando as pessoas, ficar fazendo fofoca, disse-me disse.